Fala aí galera, beleza? Rinha aqui. E bom galera, antes de começar o vídeo aqui, vocês já vão no vídeo aí e já coloquem, ó, já dão esse like aqui, ó, tem esse negócio aqui, ó, você já clica, depois você clica nesse daqui, ó, nesse negocinho vermelho, inscrever-se, entendeu? Aí você coloca as notificações, tá novo, já aperta esse botão aqui, ó, beleza? Falou e tchau! Na verdade isso daqui é antes de começar o vídeo, então... Falou! Bora pro vídeo! Pai. Ai, ai. Tô bem hoje. Acho que hoje eu quero sair, mano. Acho que hoje eu quero sair. Acho que eu vou ver se meu carro consertou lá. Vou tomar um cafezinho aqui. Ai, ai, eu acho que eu vou agora escovar os dentes. Tomar o banho pra ver se tá lá, né? Ele disse que ia ser hoje mesmo, então eu vou lá aqui mesmo. Pronto, me troquei. Agora sim. Ah, coloquei um tênis que eu comprei. Deixa eu ver aqui, pronto. Pronto, tudo pronto agora. Ah, mano, mas agora que tenho vontade de ir no banheiro, mano. Ai, mano. Ai, quase que não sai. Caraca, mano. Saiu. Nossa, mano. Mano, não vou nem olhar. Mano, deixa eu ver. Mano, que é isso, velho? Não. Descarga. Ai, vou ir lá agora. Pronto, vou lá buscar meu carro. Caraca, aquela mulher ali é nova, hein? Nova aqui no quarteirão, hein? Passa lá na frente dela. Caraca, eu tô chegando. Vou até me arrumar aqui, pô. Aí vai. Opa! Yeah, gato. Isso aqui. Pronto. Ah, é ali, ó. Ali. Caraca. Aqui meu carro aqui, ó. Deixa eu colocar aqui. E aí, cara? Beleza? Arrumou total? Lógico que sim. Acho que é, né, velho? Posso levar? Sim, parça. Ah, beleza. Onde tá a chave? No armário. Ok. Vou ali pegar. Pronto. Falou, cara. Tchau, mano. Caraca, tá geral, hein? Falou, cara. Tchau, parça. Eita. Calma. Ok. Tô pra casa. Nossa, mano. Passageira, e aí, gato? Oi, moço. Dá uma carona. Opa, aí. Tá aí, gato? Carro bonito, gato. Olha, bonito, velho. Vamos lá. Eita, pô, posso querer bater no meu carro aqui? Eu tô loucão. Por aqui, ó. Vai reto. Aberto aqui.
polícia ali, velho. Melhorar aqui. Pô. Caraca, onde que ela mora? Será que tem um posto ali? Abastecer. Ali tem um posto. Calma aí, gato. Vou aqui só abastecer. Ok, gato. Caralho. Tô aqui. Deixa eu ver. Ficou bom, ficou bom. Deixa eu ver. Acho que ela atendimento ali. Sim. Tijolo. Eita, cuzão. Em xeque. Pronto. Vou colocar uma música aqui, né? Pro baile muito louca, a fim de se envolver. Só tem 17 anos, o que vai acontecer? Vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT, vai dar. No baile do BDJ aquela Porra, ali mesmo. vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT. Pronto, gatinho. Vai dar PT, vai dar. Tchau. Depois nos vamos sair, ok? Depois você me liga, hein? Ok, gato. Tá. Depois nos vamos sair, ok? Falou. Ai, Vai dar PT, vai dar PT, vai corre aquele cara ali, mano. vai dar PT, vai dar. Paradão. No baile do BDJ aquela cor. Então eu vou ter um carro desse. Agora eu vou lá no trabalho. Ah, nessa cidade não. Vai dar PT, vai Sei dar, lá. vai dar PT, vai dar PT, vai dar. No baile da São Martins. Ai, pronto, cheguei. Acho que é aqui. Tem um papel aqui? Não. Deixa eu ver. Pronto, tá aberto. Deixa eu ver se eu encontro o papel aqui. Achei. Senhor Rian, você está trabalhando aqui hoje? Está trabalhando aqui hoje para trabalhar de faxineiro. Seu salário vai ser R$300. Ok. O salário vai ser R$300. Tá ok, tá. Acho que essa aqui é a minha salinha. Oh, deixa eu ligar a luz aqui. Os caras estão todos trabalhando ali. Trabalho da noite. Pronto. Tá, então vamos trabalhar aqui. E você... Ai, pronto. Trabalhei o dia inteiro. Até esse horário mesmo. Peguei a chave aqui e vamos embora. Deixa eu dar um mijão ali, mano. Aqui. Só vir aqui. Ai, acho que tá fechado. Ah, tá emperrado. Essa porta miserável aí. Olha, limpei tudo isso. Olha isso. Está fechado aqui. Fechado, merda. Deixa eu lavar a mão aqui.
Ai, pronto. Deixa eu ir embora. Será que enrola um cafezinho aqui? Vou lá. Tô fazendo já. Vou pegar aqui. Ah, muito bom esse cafezinho. Ai, muito bom. Já vou embora então. Ai, pronto. Voltar pra casa. Ai. Abrir outra janela ali, né? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Não sei música do nada aqui, não. Pronto. Deixa a porta aqui. Pronto. Ai. Pronto, vou entrar. Terminei. Pronto. Então acho que eu vou tirar a soneca no sofá de novo, que eu gostei.